conseguiu vergar aqueles pilares, que ele é uma coisa de um moço que disse, isto é preciso aqui algumas 40 toneladas para vergar isto. Pronto, imagino que já passou aqui a mais de 200 km/h, acredito eu. Passou em passo de corrida e deixou um rastro de destruição. Que o armazém a gente recupera e pronto, e vai. Agora estrago mais, é na parte do milho no campo e arroz, não é? Arroz a gente consegue recuperar 70% ou 80%. Para o milho, o primeiro estágio que é recuperável. Se calhar nem uma quarta parte da seara a gente consegue tirar. Estamos a falar na minha área, estamos a falar entre 50 a 60 mil euros de milho, são 30 hectares. E seguro tem? Felizmente não. Felizmente? Infelizmente não. Porquê não tem seguro? Porque andava a negociar com as seguradoras e não chegámos a acordo antes da desgraça vir. E agora? O que a gente está a fazer? Temos que aguentar e erguer, com muito custo, mas temos que erguer as coisas das nossas possibilidades. Não é no mês, é em dois ou três, ou é, pá, temos que erguer, pronto, a gente pode parar, não é? Tem sido assim há uma semana, uma colheita forçada, uma luta contra o tempo. Agora temos de tirar é o que está no campo, se vem mais chuva depois acaba por estragar, o prejuízo ainda é maior, não é? Não imaginava, mas só quando a gente pensa que só acontece aos outros, a nós não acontece, e então, olha, bateu à porta, olha. Mas felizmente estamos de saúde, epá, e temos que enfrentar a vida. Então. Porque não há tempestade capaz de travar a vontade de reerguer o que o vento deitou ao chão.